ex-prefeito Jânio Balé. O senhor recebeu na sua casa hoje aqui a visita de vários servidores públicos, na maioria profissionais da educação. Qual o motivo dessa visita deles aqui? Olha, eu acho que essa visita deles para mim ela foi muito importante, né? Porque a gente sabe que se discute no momento do ano político, né? Em que a gente vai novamente escolher quem realmente vai comandar por mais 4 anos, né? no município. E diante de especulação, que realmente até o momento nenhuma é verdadeira, de quem é quem, de quem fica com quem, entendeu? Até o momento não há essa questão definida. E para mim foi uma surpresa, eu confesso que foi uma surpresa, de uma maneira muito respeitosa, né? Muito carinhosa. Eu recebi isso aqui sem nenhum movimento de convite. Eu estava na rua resolvendo alguns negócios, quando de repente... Foi surpreendido. Encontrei com o Davidson e ele me falou que tinha um número de professores aqui em casa querendo falar comigo. Eu achei até que fosse um número bem menor, né? Mas, na realidade, eu reconheço de que foi uma visita que realmente me surpreendeu. E nessa visita a gente questionou muito aqui a questão dos rumores políticos, na verdade. E eu reconheço de que eu fui... Né? Eu fui provocado por eles no sentido de que realmente venha trazer aquilo que todo mundo espera, que é o meu apoio à candidatura do Fred. Eles colocaram muito bem, né? Colocaram para mim com muita ênfase, com muita consciência, de que o gestor está realmente cumprindo divinamente bem com eles, apesar de eu sempre costumo dizer que é o dever do prefeito, não é mais favor, mas mesmo assim eles reconhecem como... o avanço nas negociações dele através do secretário do sindicato, né, dos professores. Hoje vi uma entrevista dela também, onde ela realmente teceu elogios ao prefeito. Eu acho que isso, para mim, me faz sentir, me sentir bem, me sinto confortável, porque na realidade a responsabilidade hoje do Fred estar como prefeito é do povo de Trizidela e uma parte da minha pessoa que eu dei uma contribuição muito importante para ele ser prefeito. E eu achava que o momento, é chegado o momento da gente ouvir isso, tá entendendo? Então eu quero dizer para os servidores municipais que vieram até a minha residência, né, que eu agradeço muito pelo respeito, pela consideração, que eles tiveram essa preocupação de realmente procurar saber da minha definição política. Tá? Então eu quero dizer de que até o momento eu sou aliado do prefeito, né? Eu nunca tive nenhuma definição de largar ele. Até o momento ainda eu sou aliado dele. Inclusive surgiram muitos comentários de que o senhor sairia do grupo, não faria mais parte do grupo do prefeito Fred Maia. Essa informação procede? Não, até o momento, como eu disse para você, não há nenhum motivo para que eu realmente tenha rompido com o prefeito, eu continuo sendo aliado do prefeito. Precisamos, sim, sentar, né, para discutirmos alguns assuntos que a gente não pode deixar de falar a verdade para a população, né, onde o prefeito está bem. Aqui é um exemplo que é o que os professores estão dando aqui, o servidor público, estão dando uma prova de que ele realmente está cumprindo, né, com aquilo que é mais importante, que é a educação. Agora, precisamos ver nos outros setores, né, precisamos ver também a questão dos populares, que é muito importante, é o povo nas ruas, não é verdade? Então, eu acho o seguinte, que eu tive a oportunidade e uma gratidão que eu não posso pagar nunca por da pis dela, por 30 anos que eu sou político, né, sempre confiante, acreditado por eles. Eu não quero perder essa confiança. Então, mais do que nunca, nós temos que estar pronto para ouvir isso aqui que nós ouvimos agora, como também nós temos que estar preparado para ouvir aquilo que o povo vai expressar, não é verdade? A presença desses funcionários aqui, pedindo para o senhor permanecer no grupo, é uma força para que o senhor continue? Incentivo? Não tenho dúvida disso, né? Isso me respalda muito, né? Isso me respalda muito e isso me deixa muito preocupado no sentido de que eu venha tomar uma outra decisão, né? Mesmo que eu ainda pudesse ter alguma decisão, isso já me deixa um pouco mais preso. Porque, na verdade, eu sempre digo, eu sou o povo, onde o povo estiver, eu estou com ele. Então, é isso que nós vamos administrar e vamos ouvir, né, de outras fontes, de outra classe de instituição, de segmento, né, e de realmente os populares da rua. Se o povo, né, realmente por consciência, como aqui foi os servidores municipais, né, desejarem esse apreço pela confiança do que essas pessoas são pessoas conscientes, que faz o mais importante que a educação, com certeza vão me levar também o conhecimento de que eu devo continuar com o prefeito. Doutor Davidson, um momento importante esse aqui e até de certa forma inédito. Você vê funcionários públicos vindo até vocês pedindo a manutenção, essa permanência no grupo.
Ah, com certeza, Coutinho. A gente fica muito feliz em saber desse carinho, né? Dessa valorização que não só a população de maneira geral, mas diretamente aqui falando com os educadores do município, tem pela nossa família, né? Por esse grande trabalho que meu pai tem realizado durante 30 anos de política aqui na nossa cidade. Então a gente fica satisfeito, fomos surpreendidos com a presença de todos, né? No sentido de... no tocante de falar a respeito da política e firmar aqui que estamos juntos, nós pertencemos a um grupo, a nossa decisão não é única, não sou eu, não é meu pai, não é minha mãe, falo em relação à nossa família, mas em si um grupo que abrange todas as pessoas que também estão aqui, é que tem que decidir e até o momento nós não tomamos nenhuma decisão a não ser ficar com o grupo que pertence ao prefeito Fred Maia.